Comunidade Município Cova Lima cedeu acesso a BEMOS estrada no eletricidade 100%. Administrador Município Cova Lima informa a situação né e a dili sexta-feira semana né e a MAP comoro dili durante ambiente lançamento e camba futuro. Kata ka suku o toto kwaja to acesso to no. Balo agora da guia esta instalação hela. Balo la kana da kana ne Cova Lima né. Kwaja suku o toto a to acesso na soke pa falta maga. Aldeia Balu Maxilau, Irande. E quando vai estrada? Estrada ou eletricidade, Anessan. Temos, temos, Anessan. A minha aldeia Balu não vai que se dá aqui. A minha dados completo e a PDM. E al completo. E o programa seria uma linha. Autoridade Município Cova Lima entrega uma proposta com os dados completo. Ba IHA PDM. Reportagem Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televisão Timor Post. Janela informação vai Emma Roto. A tua tem informação atual dia Gliu, que tá haluha. Hanehan botão subscribe, like, halo comentário, no faz botão ba media social Roto.